um pouquinho pra frente e ficou preso aqui. Oi? Vai um pouquinho pra frente e ficou preso. Não tem nada no carro, nem encostou. Ficou o retrovisor aqui. O caminhão andou. Não fez nada, viu? Desculpa, desculpa. Obras, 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 obras. Caralho, mano. E aí, meu brother, machucou, mano? Cara, tá acelerando forte, hein, tio? Porra, que susto, velho. Se machucou não? Beleza. Boa sorte aí, meu brother. Valeu, valeu. Bike elétrica, mano. Cara, que susto do nada, tio. Que loucura! Ai! Meu Deus do céu! Dois estão errados! Um foi no vermelho, o outro foi no vermelho! Que loucura! Ei, Caio. Serão. Na moral. Se eu te contar, tu não vai acreditar. Sério, mano. Tem um posto aqui. Mano. Ó, amigo. O cara foi, Zé. Olha aí, Zé. Vamos encostar ali, Zé. Não, mano. Desculpa, Zé. O cara foi, eu achei que o sinal... Eu tomei um sinal, tomei esbuta nessa merda. É, ué. Eu parei. Foi só pedaleira, Zé. Vamos lá olhar quanto que dá isso aí, ó. Não, desculpa mesmo, cara. O cara foi, Zé. O cara foi. Eu achei que tava bom, só que eu esqueci que é sinal que fecha também, Zé. Não, foi mal mesmo. Salve, salve, galera. Boa tarde. Momento histórico aqui, filho. Olha o tamanho da jumenta na pista, velho. Que cobra é essa, filho? De boia? Galera, olha o tamanho da bruta. Esse é histórico, filho. Esse é. Olha o carro, olha o carro. Vamos ter que pegar uma galha aqui pra tirar ela da pista, senão. Olha o tamanho. Neburnã é cobra. Neburnã é cobra. Já tá toda dura. Tenta jogar ela pro mato. Ela vai voltar. Não vai voltar nunca mais. Ela vai morrer. Ela tá arrebentada, acabou. Será? Morreu? É isso aí. Que filho da p... do nada. Invadiu a contramão, jogou pra cá. Deve tá bêbado essa p... Ele tentou ligar o carro. Deve tá bêbado esse tiozão. Caralho, irmão. Tem a imagem aqui, ó. 5:32. É, o carro tá todo estourado. Morreu. Machucou? Pera aí. Desligou. Aí. Segura aí. Nossa! Eita! Nossa! Tá bem, moça? Não? Incendeu o mato ali. Aqui, ó, por baixo, traga aí. Vai, baixa. Vai, baixo. Vai por baixo. Aí. Vai pra cima. Pega areia, apaga fogo. Vai, pega areia, corre. Puxou o cabo? Não, ainda não. Pega areia primeiro, pega areia. Abre aí, faz um balde, pronto. Abre aí. Tenta abrir aí. Puxa o cabo aqui, Já tá puxado. Tá começando de novo aqui, pega. Tem mais tintor não, né? Tem mais tintor, tem... É borracha, vai pegar fogo. Abafa. Olha uma fatura aí. Pega areia. Ei, quem é que tem extintor aí? Extintor. Olha, na grade tem fogo, ó. Cadê o extintor? Na grade que tem fogo. Acho que pegou o fogo que ela parou no piscante da queimada. Olha, chegando água. Vai, cara. Tô de boa. Vai. Pra cá. Na frente aqui, ó. Vem ali pra trás ali, se tem? Não sai daqui que é tóxico aí. Minha moto ainda que tá. Eu levei pra ali. Pega mais água aí, quem pegou essa água? A água tá aí? Vai! Ixi! Tá aqui. frente. Aí. Vai na frente. Aí. Aqui no farol, me pega o farol aqui, me pega o farol aqui. Você tá falando de controle já, mano? Já acabou, já. Que tranca escura. Mas no farol, no farol. Queimasse o dedo ainda? Queimei, que eu fui tentar abrir ali. Vamos ajudar aqui essas troncas aqui, ó, bora. Pra tirar, vai ficar bom também já, vamos. Vamos de mão, sai de mão do carro. Mano, que desgraça. Aê, X-Race. Que porra é essa? Que beleza, hein? Isso aqui é Osasco, parceiro. Olha como vai. Mano, parece o carrinho dos Flintstones, velho. A rodinha. Fica Flintstones. A rodinha. Você é louco, parceiro. Oi?